Fala, seus Endermans, estamos aqui a mais um vídeo, pessoal. E bom, galera, no vídeo de hoje, né, eu sei que eu tô trazendo muito vídeo aqui de Clash Royale e também de gameplay. Eu sei, né, eu sei que tem um tempo aí que eu não gravo, sabe, que eu não gravo vlogs, né, essas coisas, né, que não seja gameplay. Foi um tempão, mano, sério, eu só tô gravando gameplay ultimamente. E ultimamente também é mais Clash Royale também, né? A última gravação que eu fiz foi de Clash Royale também, né, pessoal? Mano, eu tinha acabado de subir para Arena 8, né? O que aconteceu foi que eu desci para Arena 7 de novo, mano. Não foi uma das melhores coisas que aconteceu. Mas eu tô tentando aqui subir de novo para Arena 8, mano. Eu sou um lixo, mano. Tava tentando fazer aquela missão, sabe, de combo lá, que use mago e tornado, né? Eu tava fazendo isso, só que eu não conseguia jogar, mano. Daí eu troquei o mago pelo esqueleto gigante, que eu mudei de ideia. Não vou fazer mais aquela missão, não, né? Que depois eu faço, que também só falta 5 moedas pra eu poder abrir o meu baú mágico de missão, mano. E também tem outro baú mágico aqui que eu já pus pra abrir, mano. Então é só esperar aí um tempo pra eu abrir o meu baú mágico. E enquanto isso eu vou batalhar, fazer uma batalha aqui. Né, eu também não usava o tornado, né? Eu usava o príncipe das trevas no lugar. Mas eu troquei, porque eu não tava mais usando o príncipe das trevas, sabe? Eu vou pôr esse negócio aqui, ó. Aí, ó, o cara tem mago de gelo, né? Eu troquei um esqueleto por um mago. Tá, agora fica difícil, né? Vamos... Ai. Aí você me ferra. Vamos esperar o nosso... Meu Deus. O que o cara tem? Eu acho que eu vou errar a flecha. Não, acertei. Beleza. Tá indo bem. Dando um jogo de gelo. Agora mata esse Baby Dragon, né? Baby Dragon sempre é problema. Vamos ver se ele tem flecha, zap, sei lá. É... Tá com bruxa, né? E espírito de fogo. Por que que ele fez isso? A bruxa ia dar conta. É, eu acho que era pra... Não, sabe? Não dá muito dano. Tá com um esqueletão aqui. Aqui pra segurar ele, vou atacar um exército. Ah, o problema é esse exército do cara também, né? Isso que não usa coletor de elixir também. Olha o dano! Vai, vai. Cola na torre, cola na torre. Aí! Conseguimos aí dar um dano na torre agora, né? Por causa da bomba ali. Ah, o cara tem ordem de servo. Fica esperto de café. Aí, ó. É disso que eu tô falando. Aqui, ó. Ele já tá preparado, sabe? Aí, temos 10. Estamos quase levando a torre do cara. Eu não tô falando que já levamos aí a torre do cara. Que estamos quase. E vamos ver aqui. Beleza. O cara não vai atacar nada, a gente vai atacar um... Não, vamos atacar um príncipe aqui, ó. Aí, ó, sabia, mano. Aí, ó, espírito de fogo também, né? Pra quê? Pra ferrar a gente ainda mais o mago de gelo. Não, o cara só... Meu Deus, tá ferrado. Tira esse balão daqui, velho. Ó, louco, mano, na hora que ele ia atacar outra bomba. Meu Deus, explode isso daqui, velho. Pelo amor. Velho, se a gente perdeu... Meu Deus, se a gente perdeu, isso é muito ruim. Os espíritos, mano, que é isso? Vamos perder uma torre, com certeza. Ai. Meu Deus, também levou uma torre. Isso que é o bom, né? Agora ataca isso daqui pra lá. E vai, mata o balão, mata o balão, mata o balão. Isso. A gente tem flechas. Então, tranquilo. Brrr. Vai, vamos partir pra outra torre agora. Agora vai complicar um pouco, porque esse bebê dragão não vai deixar o nosso baú, né, dar um dano, não. Aí, encostou, isso que é o bom. Deixa eu entrar com o esqueleto aqui pra segurar isso tudo. Aí, já ia ter esperado eles matar o esqueletão, daí ter atacado o tornado. A gente também tá quase levando ali a torre. Ah, o problema. Esse balão aí que tá... A nossa torre com certeza vai dar conta desse balão.
Vai, príncipe! Nossa, mano! Foi muito perto! Opa, tá aqui errado aqui, mano. Vai, balão, vai, balão, vai, balão, vai, balão, vai, balão, vai, balão, vai, balão! Isso, conseguimos, mano! Ai! Ah! Não conseguiu! O que que é isso? Ai, devia tá... Ai, tá aqui errado agora. Problema esse balão. Come. Ai, flecha, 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 flecha! What the hell, my dear? Oh, louco, mano, eu sou muito ruim! Eu sou muito ruim, maluco! Ah, louco, mano, eu não sabia que ia dar isso, velho. Eu já tava aqui, eu nem prestei atenção no balão, velho. Eu achava que ele não ia conseguir levar, velho. Meu Deus, velho. Vamos mais uma aqui, velho, que essa foi feia. Beleza, vamos esperar ver o que o cara tem nas mãos. Vamos ver, vamos tocar um príncipe aqui atrás já. Aí, o cara começou que nem nós, né, mano? A gente já prepara já. Ah, isso que é o problema de nós, mano. Vamos esperar um esqueletão aqui, mano. Aí, damos conta. Damos conta, isso que é bom. Ai, o problema é esse tornado, mano. O problema é esse tornado. Mas damos dano. Seguimos ali, dá um danão na torre. Com certeza vamos levar. Aí, levar, eu falei, né? Esqueletão só uso pra defesa, mas só quando eu tô em risco mesmo que eu uso ele. Aí, a gente tá com balão, se o cara tiver horda, tá preparado aqui com a flecha. O cara não tem horda, não vou mandar essa flecha. Mas o cara tem bebê dragão e espírito. Espírito de fogo. Tá, agora ele me complica, né? Agora ele me complica. Defende. E eu acho que já dá pra... atacar lá, cadê? Isso, Baby Dragon morreu. Ai, meu Deus. Meu Deus. O problema é esse corredor, velho. Eu não vou gastar exército esqueleto, que o príncipe não vai dar conta. Eu tô preparado com as flechas aqui, já vou até atacar e não foi uma boa hora, né? Meu Deus. Ah, deu dano. Né, dano de corrida aí é uns 500 quase. Agora vamos partir pra 3 coroas. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Ai, fiz merda, mano. Vai, balão. Beleza, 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 beleza. Cola, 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 cola. Que isso, não quero colar não, tá? Aê, mago. Já era. Ficou tarde demais. Nossa, 2 bombas. Eu acho que é só, né? Eu tipo, 3 coroas aqui. Meu Deus. Tá aqui pra defender, o corredor ele vai morrer também. Meu Deus, olha o tornado que ele usa, mano. Tipo, não tem função isso. Ele com certeza não vai conseguir levar essa coisa. Não, ó. Ele viu? Quando o cara é, porque ele é, né, galera? Quando o cara é, porque ele é, né? Quase 2 horas que batalhando. Não conseguimos ganhar. Sem espaço para baú, lógico. Tem que sempre economizar baú. Né, baús, elixir, né? Isso daí. Então, galera, daqui uns tempos, mano, eu vou gravar outro vídeo abrindo esse baú super mágico aqui e esse da missões também. Talvez eu abra das missões, mas esse daqui eu vou gravar com certeza. Mas também, talvez em outro vídeo eu não faça gameplays, né, que tem um tempo aí que eu tô gravando. Ele gameplays, mano, e tipo, né, tem que gravar vlogs também, né? Eu também vou gravar um vídeo de Roblox, não sei se vai ser o próximo vídeo. Eu vou estar gravando aí com meu amigo. Mas é isso, vamos abrir esse baú aqui, deixa eu ver quanto eu giro. Opa, 5-3 mosqueteiro, muito boa, muito bom. Deixa eu ver se já dá pra upar ela. Aqui, ó, 400. Não é nada, né, dá nem pro cheiro. Meu 4, muito bom. Ah, velho, aqui, ó. Minha primeira lendária. Adivinha qual que foi? É, né, alguns dão sorte, já outros, tipo, eu não tenho aquela sorte. Lava Hound é bom. Sabe, pra deck, né, é bom, mas...
Tipo, quando você. É, quando ele morre, assim, já vira o mesmo Pops e assim, alguém defende o Hulk, você já fica com raiva. E olha a lendária que eu ganhei, mano. Isso mesmo. Olha que lendária linda, cheirosa, mano. Antes eu usava o Fantasma Real, velho. Eu não uso mais, mano. Mas é muito boa. O dano dela, ó, dá dano em área. Muito boa. E tipo assim, é muito bom porque é tipo invisível, sabe? O cara vê, mas as tropas, essas coisas, eles não veem o fantasma. Então daí fica meio bom assim, beleza? Eu vou, então galera, eu vou finalizando o vídeo por aqui. Deixa o seu like aí, que ajuda muito o canal. Se inscreve também, mano, tamo quase chegando em uns 17 inscritos, ô louco. É, o canal é um lixo, meu. Mas se inscrevam aí. Obrigado, pessoal, por se inscreverem. Quem se inscreveu, deixa o seu like aí. E comente aí alguma coisa. Tipo, comente ou assiste até o final do vídeo. Nós tamo junto e até a próxima. Jacarés que lambem vés.